Oiê, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou a Adri da Moon Arts em Crochê e eu vim mostrar para você como que eu fiz essa alça com regulador. Foi a pedido, me pediram, né, nos comentários esse vídeo. Então estou aqui trazendo o modelo dessa alça com o fio barroco. Eu vou estar usando o número 4 e vou estar demonstrando com esse mosquetão e esse regulador. Lembrando que se você não é inscrito no canal, é novo por aqui, gosta de crochê, está no lugar certo. Já se inscreve para não perder nenhuma novidade. E acione o sininho aí para receber em primeira mão tudo que postamos por aqui. Vamos lá, eu vou pegar o meu mosquetão. Estou usando aqui a agulha número 4 e eu já faço aqui dentro mesmo do mosquetão, eu já vou fazer 5 pontos baixos. Já vou buscar o meu fio. E olha só, para eu prender bem o meu fio aqui, eu pego esse aqui que está sobrando, passo ele aqui por dentro e assim eu já fiz um nozinho. Prendi bem o meu fio, eu já deixo ele aqui atrás e vou escondendo ele com os pontos que eu estou fazendo. Então, eu vou fazer aqui dentro 6 pontos, que no fim vai contar 5, porque sempre o primeiro ele fica somente um nozinho, então ele não conta como um ponto. Começa a contar como ponto quando se formou esse Vzinho. Então, aqui eu fiz um. Fiz 5. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Só que, na verdade, eu iniciei com 6, né? O primeiro nozinho e 5 pontos. O que que eu faço? Eu só viro o meu trabalho. Lembram que esse fio eu já escondi aqui atrás, olha só. Depois é só cortar. Eu viro o meu trabalho com o fio para frente, desse jeito, e venho aqui no primeiro ponto e já faço um ponto baixo. Essa alça, ela é somente de pontos baixos, carreiras de ida e volta. Olha só, fica deslizando aqui. Assim, novamente, viro o meu trabalho e vou fazer, começando aqui do primeiro pontinho, olha só. Faço o primeiro e mais 4, fechando 5 pontos. Virei, vou no primeiro. E essa alça é só isso. E aí, quando você vira o seu trabalho para fazer o seu primeiro ponto, com o fio para frente, você já vai deixando essas laterais bem retinhas. E não tem erro, é só virar assim, com o fio aqui para frente. E aí, eu vou fazer o tamanho que nós precisamos para essa alça e volto pra gente estar fazendo aqui os acabamentos, tá? E é só você continuar fazendo isso. Bom, como essa aqui é só uma demonstração, eu não vou fazer a alça toda, então você faz aqui o tamanho ideal para você colocar aqui no seu regulador. Essa aqui eu fiz com 32 centímetros. E aí vamos supor que aqui eu já terminei e está com 32 centímetros, 35, conforme aí o tamanho que você quer fazer a sua alça aqui para pôr no regulador. Lembrando que essa parte que a gente faz a alça, ela é menor, e aí depois vem a outra parte que é maior, que é para colocar aqui dentro, né, e você regular o tamanho dela. Então, eu cheguei no tamanho desejado, eu vou cortar o meu fio, né? Fazer o nozinho aqui, arrematar. Vou passar aqui por dentro do regulador, assim. Vou vir com a minha agulha de tapeceiro e vou costurar aqui. Assim.
E é só isso, gente. É bem fácil. É só colocar ele aqui e costurar. E ela vai ficar assim, desse jeito, ó. Aqui ela foi costurada. E aqui está o regulador. Ela fica assim. Depois você faz do mesmo jeito que eu fiz aqui no mosquetão, você faz o outro lado da alça. Eu vou medir essa aqui. Essa ficou com 46 centímetros. E aí você fazendo a sua alça, você só vai encaixar. Depois, quando você estiver usando, você vai encaixar aqui. Passar por dentro. Assim. E aí, esse aqui é bem prático porque você regula, né, a altura, o tamanho que você quer da sua alça. Olha só. Aí fica bem presinha assim também. E aí, regula aqui o tamanho. Bom, esse foi um breve tutorial. Eu espero que você tenha gostado. Se ficou bem claro, né, e bem entendido, deixa no comentário se eu conseguir explicar direitinho aí pra você. Se ficou alguma dúvida também, me deixe saber. Muito obrigada por estar aqui e até o próximo vídeo.